Senhoras e senhores, boa noite. Ministério do Turismo e Petrobras apresentam Temporada 2021 da Orquestra Petrobras Sinfônica. Direção artística, Isaac Karabtchevsky. No concerto de hoje, sob a regência do maestro Felipe Prazeres, a orquestra apresentará Rock Brasília Sinfônico, com uma seleção de músicas das bandas Legião Urbana, Capital Inicial e Raimundos. Desejamos a todos um excelente concerto e esperamos revê-los em breve. Patrocínio oficial, Petrobras. Realização, Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Boa noite, Petrobras Sinfônica. Boa noite para todos vocês que estão em casa. Sejam muito bem-vindos. Sejam bem-vindos ao Teatro Riachuelo. A gente agradece aqui sempre o carinho que nos recebe. E a nossa patrocinadora oficial Petrobras, há mais de 30 anos com essa orquestra, rumo aos 35, 40 anos aí, levando a música da melhor qualidade, essa orquestra maravilhosa pelo Brasil e pelo mundo afora, agora através da internet. O nosso concerto hoje é dedicado à nossa capital querida, Brasília, que faz parte das memórias dessa orquestra, em eventos inesquecíveis que a gente passou. O nosso último concerto, ou show, feito presencialmente, foi em Brasília, no Centro de Convenções Ulisses Guimarães, um show memorável que ficou na memória dessa orquestra e certamente das pessoas que lá estiveram. A gente também tocou nos 80 anos do nosso diretor artístico, maestro Isaac Karabtchevsky, na linda Catedral também de Brasília. Então, há uma proximidade já da capital com essa orquestra antiga. E a gente celebra trazendo para vocês uma coletânea aqui das três bandas que nasceram em Brasília e fazem parte da história do nosso rock, do rock nacional. São elas Legião Urbana, Capital Inicial e Raimundos. A gente trouxe várias músicas aqui sobre o olhar dos nossos queridos arranjadores também, que são geniais e fazem mágicas aqui, transferindo essa música, essa fonte, para uma orquestra sinfônica, que são eles, Alexandre Caldi, Caio César Citônio e Jessé Sadoc, que está aqui, e eu peço uma salva de palmas para ele e para todos nossos arranjadores. É isso aí. Não esqueçam de curtir a nossa página no YouTube para vocês ficarem por dentro do que vai acontecer. E hoje é dia de rock. Vamos lá. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Música.